Oi, meu amor. Eu tô aqui na praça. Vai vir agora? Tá certo. Eita, eu tô te esperando. Uhum. Tá certo. Tá certo. Só tá eu e o amigo meu. É. Parou, parou, parou. Solta, parou. Parou, beija. Cadê o dinheiro? Cadê o dinheiro? Pega aí. Passa, passa, passa. Vai lá, passa. Vou tirar, vou tirar. Ele vai dar fora lá no... Esse tem que ter.